é lançado por ele fora da Eduardo Campos, seja a João da Costa, que na segunda-feira, logo depois do último domingo lá, ele já foi no jornal dizer tô aqui para defender o Novo Recife, escancaradamente vestindo a camisa das grandes empresas, certo? Então, eu acho que o que a gente tem que se preocupar também é como a gente precisa conduzir essa mobilização. Precisamos ter claro que é uma mobilização, tá? É uma luta o que a gente tem que travar. Ninguém vai dar nada de graça para a gente não tentar, se a gente não for lá arrancar. Certo? Então, eu acho que o que a gente precisa fazer é concluir um projeto alternativo. Eu acho que isso é emergencial, precisamos concluir um projeto alternativo, certo? Submetido a todos, a todo o movimento, para que todos tenham conhecimento, participem de sua elaboração. Precisamos elaborar uma pauta de reivindicação e exigir dos governantes de Eduardo Campos e de João da Costa uma reunião onde a gente possa expressar a vontade da população do Recife e ele escute também o outro lado e não apenas o lado dos empresários. Obrigada, Rafael. Eu vou ter mais duas pessoas inscritas, depois eu volto para a mesa, certo? Carlos, tinha alguém? Ah, é você então? Ricardo? E tinha... Ele aqui, desculpa. É Carlos, não é isso? Ah, Ricardo. Tudo longe, parece Carlos. Boa tarde, pessoal. Eu vim aqui fazer um comentário também da participação do colega aqui embaixo, concordo com ela. A gente tem que ver que não é utopia, que essa experiência, a experiência que os países que a gente chama de desenvolvidos já passaram, eles já fizeram essa decisão por espaços históricos, espaços de preservação ambiental, espaços dentro da cidade. É por isso que a gente hoje gasta tanto dinheiro e diz, ah, vamos lá visitar Londres, vamos lá, porque eles fizeram essa, eles tiveram um peito para exigir a cidadania. Só que eles passaram isso por bastante tempo e continuam passando, né? Então, eu acho que isso que a gente... Eu vou dar uma filada aqui de vez em quando, pessoal. A resultado da melhoria da nossa consciência realmente de classe e a possibilidade que o brasileiro tem hoje de exercer a democracia direta, que eu acho que é isso que a gente está fazendo hoje aqui, tá certo? A democracia direta são as pessoas se organizando, se auto-organizando, debatendo suas ideias e defendendo e muitas vezes modificando a legislação, modificando a cabeça do gestor, o gestor lá, o presidente, o governador fica com medo, ele olha a notícia, ele tem medo de se queimar e é isso mesmo que a gente tem que continuar fazendo. E eu acho que a gente também não deve deixar para lá a política tradicional. A gente deve procurar o apoio dos políticos, sim, para cá. Pedir para os políticos chegarem junto dos gestores e, por exemplo, entregar um documento. Por exemplo, um colega falou antes, aqui, até propôs que a gente fosse na secretaria, mas eu acho que a própria organização dos direitos no Brasil, assim, poderia fazer uma baixa certa, uma coisa até que não concordo no final, e levar, porque isso hoje em dia tem força também. E, no meio, pode...